2, 1. 9, 6, 4, 3, 2. 0, 7, 0, 1. Dois, zero, sete, zero, um. É. Já tô numa treta, já mudei de sessão, já tô numa treta cabulosa aqui com os três malucos aqui. Caralho. Porra.
Não, acabei de ver. É carro lá embaixo. É outro carro que disparou. Como é essa porra, esses carros tá com som alto, parecendo que tá com vontade de dar uma bunda. Desarrombado. Filho da puta, mano. Acho que os caras vieram com uma motinha pra me pegar. Olha o destino. Puta que pariu, não acredito. A porta missão sumiu. Disponível fronteira de região linha de frente pronta para avançar. Sandro? Sandro? Vem, Alex. Quem tá aí na pare? O Paulo aqui, tranquilo, tranquilo. Ah, o Sandro saiu, os meninos? Cara, acho. Ah, hoje eu nem jogo GTA, mano. Tá jogando Just Cause 4. Porra, eu quero comprar Guerra Mundial Z, mano. Tô agoniado pra comprar essa porra. Comprar o quê? Guerra Mundial Z. O Play 4? É, saiu aí semana passada. De zumbi, né? É. Ontem eu joguei do Sandro lá, mano. O Sandro comprou. Eu Qual? Joguei ele, o Days Gone, velho. Mano, que jogo bom, top, hein? Cara. Cê é louco, mano. Aqui não é um jogo, não, mano. Aqui é um filme, cara. Cê é doido. Terror, barato, dá mó medo, velho. É, eu quero comprar Guerra Mundialzinha. Days Gone eu compro mais pra frente quando vai ficar um pouco mais barato. Mas você acha que o Days Gone não é melhor que o Guerra Mundial Z, não, mano? Cara, eu vi o gameplay do Guerra Mundial Z. Achei absurdo.